Olá, tem uma grande novidade para você que quer entrar no segmento do delivery de frango frito ou loja de frango frito. Estou abrindo 10 vagas, imperdível, 10 vagas limitadíssima para você que deseja entrar nesse segmento do frango frito. Vou deixar maiores informações na descrição do vídeo. Entre em contato e garanta já a sua vaga.